Goiano e galego. Assinando o que do recanto, fazendo presença aqui, marcando presença no bairro Carlos Augusto. 3 minutos e 1 segundo a partida. Vai terminar rápido, né? Nosso canal, se inscreva no nosso canal, hein? Tem que descer mais, cadê essa força? Não tem força.
lugar bom. Tá ao vivo aí? Não, tá ao vivo não. Tá só gravando, né? Só gravando, é pra fazer ao vivo. Pode? Cadê o sinuque do recanto, direto do bar do pé de manga. Bar do pé de manga. Meu amigo Carlos Augusto. Ô, Goiano, fácil ganhar de pessoa assim, é? Ao vivo. Esse é o Goiano, ganha todo mundo aqui.